Sometimes I'm selfish, get jealous, I feel a little helpless, my whole world has shifted. Nome? Ângela. Aline. Gente, por que Aline? Aline. Aline. Com a letra A na sua frente. Pensei que você ia colocar seu nome, né, Andresa? Não, eu não coloquei o meu nome porque eu achei que a primeira coisa que você fosse pensar era em mim, né, com a letra A. Aline, só foi Aline, tá? Aline, vai. Quero saber Cor. Depois que Aline é essa. Cor. Amarelo. Azul. Atriz. Agatha Moreira. Aline Moraes. De novo? Cantor. Anitta. Aline Barros. Que tanto pensa em Aline assim, gente? Coincidência, Andresa. Gente, que coincidência o quê? Coincidência. What do you mean? And I... Mãe, eu quero desabafar. O que foi? Se eu ficar mais um pouquinho aqui, acho que eu vou explodir. É sério. Rindo da minha cara, eu chorei, mas muito. Marvel assim. É o novo This Is Us. Marvel é o novo This Is Us. É exatamente isso. Gente, eu chorei tanto. É muito louco, porque eu nunca tinha parado pra ter interesse em parar pra assistir, sabe? Quem é que tá com fome? Eu. Quem é que tá com muita fome? Mas é que eu vivo com fome, né? Eu sou a fome. Mas tá até brava de fome. Não, brava não. Não tá brava? Não tô brava. Bravinha só. Não tô. Um pouquinho brava. Não tô brava. Second guessing, my whole world has shifted again. Now I drop back to an empty room, and it's setting in. Now that your things are gone, what have I done? Was everything worth this? I guess I deserve. Da Lancôme, eu e Marcela Rica estamos aqui para responder algumas perguntas. Quem tomou a iniciativa? Peraí, depende. Foi você. É, mas não fui eu que dei o primeiro beijo. Ai. Como seria a noite perfeita pra ela? Esfirra. Isso vai ser romântico, vai ser regada comigo. Ai, gente, é romântica, mesmo regada comida. E a sua noite perfeita? Tô de estrada. O que você sente falta nela quando não estão juntas? Dela mesma, tudo. Qual produto ela não vive sem? Uma pessoa de produtos. Um produto que você não vive sem é perfume. Porque onde você vai, você leva o seu perfume. Quem é mais romântica, ela Eu. Ou você? Qual foi o último presente que ela te deu? Ah, para! Gente, Marcela me deu lá no Itresor Nude. Dei um diamante, né? Ah, olha só! Eu amo! Não combina? A gente faz uma virada assim. Deixa eu ver se tá gostoso.